Fala galera, tudo bom? Eu sou o Peste Renan, estamos de volta com Oxygen Not Included na base dos pestinhas radioativos. E nós temos um pequeno, na verdade um enorme problema aqui, porque nós estamos na base de Lamaico. Eu não poderia nem chamar de base isso aqui, né? Vocês viram no último episódio como foi sofrido a gente conseguir estabelecer alguma coisa aqui, só que esse asteroide ele é basicamente morto, a gente não tem nada aqui para poder utilizar. É, ainda tem algumas coisas que eu acabei de ver agora que estão me preocupando ainda, né? Nós temos um novo duplicante aqui, tudo bem, que é o Rafael Silva, que ele nunca esteve aqui, né? Ele sempre esteve aqui. E nós estamos num asteroide que não tem comida. Ele simplesmente não tem comida de forma alguma. Eu não tenho sementes para plantar comida aqui. Se eu tivesse, eu não teria água, eu acho, para poder tratar. Então, comida vai ser um assunto um pouquinho complicado aqui. Nós temos apenas o fruto exalente e os nabos que a gente encontrou. Para encontrar mais comida, eu não tenho nenhuma chance aqui. Solo cultivável para ter terra para a gente poder fazer a barra de lama, nós também não temos. Então, olha só, para não falar que eu não tenho, eu tenho 200 quilos de terra lá embaixo, quase no centro do asteroide. Que deve ser algum bug também, porque só tem aquilo ali, né? Então vocês podem ver que não tem como fazer comida comum aqui e simples. Para piorar, nós temos que pousar o nosso foguete. Para o foguete pousar aqui, ele precisa de muito espaço. Ele precisa de 35 de espaços, porque se eu não me engano, esse foguete é o de petróleo. Então eu vou ter que buscar essa plataforma, que foi feita de ferro, e vou ter que baixar ela. Só que tem um pequeno problema. A gente vai ter que... vai precisar de pelo menos 35 blocos de altitude, que vocês podem ver... de altura, né? Vocês podem ver que eu estou chegando a 28 e eu nem comecei a achar um local para colocar essa plataforma. Então, ali já não daria. Caramba, acabei de ver outra coisa. O Rafael também não tem a habilidade de escavação super dura. Ou seja, eu estou ferrado. Não tem como a gente pousar esse foguete aqui. Eu teria que pousar ele mais ou menos, talvez nessa área, escavar uma área aqui para construir a plataforma aqui, depois escavar totalmente isso até chegar lá para cima. Fazer algumas paredes para poder barrar, né, o calor imenso que vai gerar do foguete, pelo menos por algum tempo. Então nós temos algo para fazer ali. E por enquanto eu não estou sabendo o que vai ser. Nós temos que desmontar essa plataforma pelo menos. E o Druk e o Rafael tá indo lá fora também e tá ficando com queimadura solar. Então a única coisa que nós temos aqui, mais ou menos, é a água. Por algum tempo, porque eu acho que eu não devo nem ter terra. Não, eu tenho areia ainda. Eu não sei se eu vou ter mais terra também. Essa base está completamente perdida. Eu já não consigo mais fazer nada com ela e provavelmente a gente vai perder também esse Rafael. Então vamos deixar ele tentar trabalhar aqui, eu não vou atrapalhar por enquanto. Eu realmente não sei o que fazer. Olha só, está até contaminando aqui a nossa água com lixo radioativo. O lixo radioativo está sendo contaminado com germes de infecção alimentar. Tomara que seja esse caso, né? Bom, muito bem. Nós precisamos fazer primeiramente uma limpeza aqui. Vamos jogar essa água fora depois. O nosso foguetinho aqui, ele tem 20 blocos de altura. Esse talvez eu poderia pousar por lá. Só que nós temos mais um problema. Nível de radiação imenso em Lamaico. E vocês podem ver que até a radiação do próprio Sol aqui, que é um perigo muito, perigo médio, né? Ele tá passando por tudo aqui, tá chegando até quase na caminha, só não pega na cama porque a gente tem as paredinhas. Então eu precisaria de uma fonte de trabalho aqui muito grande para todo mundo fazer esse trabalho. Olha só, ele conseguiu desmontar rapidão. Eu tenho a esperança de conseguir pousar o foguete em algum local dentro do asteroide aqui, só que eu não sei onde que eu vou ter que fazer isso. Provavelmente eu poderia trazer até aqui, ó. Só que se eu colocar a base de lançamento aqui, eu vou matar essa árvore, com certeza. Porque ela vai esquentar demais. E vai esquentar também totalmente a nossa base, mas para devolver o que ela fez pra gente, porque eu tenho que utilizar... eu tenho que colocar alguns animaizinhos ali para poder... para ela gerar resina, né? Alguma coisa assim.
E eu vou fazer isso. Eu vou colocar ela aqui em cima. Nós vamos ter apenas 25 blocos. Provavelmente é o que eu tenho no foguete. Se não for, eu não sei o que eu vou fazer. Sinceramente. A gente está num nível aqui de trabalho que eu não consigo fazer qualquer coisa aqui. Vamos ver. Eu tenho... tá faltando meio de filtração. Já tá faltando areia. Isso já tá me preocupando um pouquinho. Tenho barrela aqui. Eu acho que eu não devo nem ter meio de filtração. Vamos ver. Cara, não tem... Isso aqui é uma armadilha disfarçada. Eu tenho areia aqui, ó. Só que tá atrás de uma barreira de absalito. Eu também não consigo passar por ela. Eu não acredito nisso. Eu teria que descer até aqui e escavar para dar a volta. Vamos ver se o Rafael consegue conseguir algum ponto. Se ele tem algum ponto. Eu acho que ele não vai ter nenhum ponto. Ele acabou de surgir. E eu fui pro foguete, né? Como é que eu vou ter o foguete sendo que eu não consigo nem... Ai, meu Deus do céu. E eu preciso de 2 pontos ainda. Cara, tá... Com certeza eu vou perder tudo isso aqui. Não, é impossível conseguir recuperar isso. Poderia trazer algum outro duplicante, mas não ia adiantar nada. O que eu posso fazer aqui é manter um pouco ele vivo. Por pouco tempo. Eu não sei de onde que tá aparecendo esses frutos excelentes. Eles estão. Eles não aparecem também no mapa? Que estranho. Deixa eu ver se consigo digitar para ver se eles estão no chão ali. Ah, apertei até aquela F de alimentação. Isso. Não, e a de pesquisa também. Oh, meu Deus. Jogo, calma. Não trava o jogo. O R é de pesquisa, beleza. O que eu ia fazer mesmo? Cara, eu tô perdido. Aqui, ver todos. Calma aí, gente. F, R, U. Beleza, agora sim. Fruto... Eu poderia digitar hexa, né? Porque... Isso. Agora, onde nós temos esse fruto? Tá bem ali no meio, beleza. Então eu posso colocar ele aqui pra coletar e guardar na geladeirinha. Por enquanto... A gente mantém isso guardado para não atrapalhar mais. Deixa eu ver se eu tenho alguma outra instrução aqui embaixo. Nós temos peixes para comer ainda. O que dá para fazer, né? E só, cara. Eu não tenho mais nada nesse asteroide aqui. Asteroide. Eu tô ruim demais. Hoje não tá um bom dia, gente. Esse asteroide é muito ruim, mano. Nossa, e o ambiente é quente. Cara... O que você tá fazendo? Ah, ele tá fazendo areia com as coisinhas, né? Acho que seria melhor eu fazer areia ao invés de tentar escavar lá, né? Então tá certo. E eu tenho quanto de areia? 0 quilos, beleza. Vamos... Produz aí que eu acho que vai ser melhor. Vamos deixar ele trabalhando. Vamos aumentar a velocidade. E depois eu vou escavar e criar uma área de lançamento aqui. Eu vou ter que colocar alguma parede, alguma coisa assim. E proteger isso depois também. Eu nem sei porque esse bicho tá com ferimento, sendo que eu nem fiz nada nele. Então tá bom. Eu coloquei várias receitas ou coloquei infinito? Tem 3 receitas. Beleza, vamos deixar ele assim porque eu preciso filtrar água pra ir no banheiro e também pra limpar esse oxigênio, né? Inclusive, eu acho que eu poderia... A decoração aqui deve estar horrível, né? A gente pode colocar um esvaziador de garrafas aqui em cima depois. E aí, quando ele puder, ele esvazia essas garrafas de água poluída para limpar melhor o local dele ali. Legal. Agora, nós estamos tendo problemas também de comida em outras bases. Eu acho que eu vou perder esse save, galera. Tá impossível da gente continuar. Porque chegou num nível de gerenciamento que eu não consigo. Vamos ver, temos oxigênio aqui vindo em tudo. Tá sobrando hidrogênio, deve estar faltando oxigênio aqui ou não? Ainda não, né? Ainda não. Eu devo estar produzindo para outras bases. Encheu de hidrogênio aqui, ó. Já era. Eu não sei o que eu faço mais. Eu realmente não sei o que eu faço mais. Eu poderia soltar esse hidrogênio para cá. E aqui tá quente já. Deixa eu ver a temperatura. Tá mais ou menos quente. Eu vou encher todo esse local aqui de hidrogênio. Assim, quando... Vamos fazer alguma automação aqui. Qual é o segundo... legal. O segundo... Qual que vai encher primeiro? Vai encher primeiro esse, né? Esse enche, depois enche outro. Se o segundo estiver cheio... Ele vai demorar para esvaziar. O primeiro que vai esvaziar é esse daqui. Eu não sei de qual que eu vou ter que fazer a automação. Acho que é do último. Vamos fazer dele mesmo.
Eu tô sem metal refinado, cara. A gente tá chegando muito perto de perder essa base, eu tenho certeza. Vamos fazer aqui alguns cabinhos de automação, o máximo que eu puder. Vou trazer para cá, porque aqui nós temos a saída de hidrogênio. Eu vou passar ela para cá. A gente vai ter que fazer algo parecido com o interrompedor aqui, ó. Eu teria que colocar ele um pouquinho antes. O que que eu tenho aqui no meio? Tem algum... Ah, tem os postes de bombeiro, né? Ainda bem que o pessoal está empolgado para fazer aqui. Vamos tirar os postes de bombeiro. Eles estão vindo rapidão para fazer. Vamos tirar. Eu preciso liberar para cá e vai ter uma ponte ainda. Então eu tenho que retirar esse tubo e esse de cima. Pronto. Nós vamos colocar aqui um interrompedor de gás. Que agora eu já tô sem nenhum tipo de material. Cara, como é que sumiu tanto material assim? Isso aqui vai abrir para a gente liberar o hidrogênio para a esquerda nessa saída. E o que não for liberado volta para cá, né? Vamos só interligar as coisinhas aqui, beleza. O que vai fazer isso funcionar? Já temos energia, né? A automação vai ser. Não, isso aqui. Isso aqui não pode estar interligado, não. Vou usar uma ponte e outra ponte aqui. Calma aí. Isso. Uma ponte para cá e a outra para cá. Olha a bagunça já, hein? Agora traz isso para cá. Isso aqui. Já acabou mais mineral também. Muito bem. Estamos ficando sem minérios refinados. Vamos ver se eu consigo fabricar mais alguma coisa. Tem aqui, né? Tem bastante cobre. Quanto que eu tenho? 8 toneladas. Vamos fazer 20 receitas. Pronto. Tem água vindo para lá? Tem. Tô até filtrando água mais vezes aqui, né? Eu acho que era para sobrar o resto para outra base. Agora eu acho que eu posso fazer seguir o caminho normal. Vamos só filtrar água normal. Beleza. Temos itens. Temos doçouro. Eu vou trazer doçouro lá em Lamaica. Eu não quero. Eu vou tentar ao máximo não deixar esse duplicante morrer, lógico, né? Mas, cara, tá super, super difícil dele sobreviver aqui, eu tenho certeza. Vamos colocar água poluída. É, parece que os peixes estão morrendo, né? Então tem mais alguma coisinha para ele comer. Vai ter os bichinhos aqui, os bolhas, para a gente matar. E ele vai ter que levar os itenzinhos lá também. Vai no banheiro, come alguma coisa e já volta. Oxigênio nós temos, só não tem comida. E a água, uma hora ou outra, vai acabar, obviamente, né? Esse asteroide eu poderia fazer simplesmente um farol. Eu poderia fazer simplesmente um farol, né? Farol alvo para começar a receber itens aqui. Só que eu precisaria de uma entrega automática dele. Então ele teria que ter nível de construção também para fazer. Para ficar aqui quase que sempre. Essa base está muito ruim. Então eu não sei como que a gente pode melhorar ela. É, para fazer o farol alvo também preciso de metal refinado. Abridor de pacotes, não. É, isso é o máximo que a gente pode fazer aqui. Poderia pousar. Se eu pousasse o foguete, seria bom porque eu usaria a comida dele. E teria um local melhor para poder descansar, né? Ó, vamos deixar ele tentar fazer a limpeza ali. Deixa eu ver o que ele vai fazer. É, o que que ele tá indo fazer, né? Ah, não, para de desinfetar isso aí porque não tem por que você fazer isso, né? Ali já tá cheio de germes e vai continuar cheio de germes, independente da gente querer ou não, né? Caramba, tá entupido de germes, cara. É, olha aqui. Ainda bem que eu fechei essa porta, hein? Vamos deixar ali, então. Aqui o que a gente pode fazer é matar os bichinhos para conseguir comida. E tentar fazer ele sobreviver mais alguns ciclos. Quanto mais experiência que ele tiver, pior vai ser porque ele vai começar a ficar estressado depois também. Então vamos tentar continuar no nosso objetivo aqui de fazer a base de lançamento. E também fazer a limpeza na base, né? Legal, vamos pra Tila. Deixa eu ver como é que tá a nossa situação aqui em cima. Musiquinha nova aí. Legal, hein? Curti. Agora nós precisamos da. Ah, eu tô passando aqui direto. Eu tenho que inverter esse sinal porque eu quero que quando o reservatório esteja cheio, né? A gente passe o resto do hidrogênio para fora. Assim eu posso deixar ele ali fora sem atrapalhar. Vou usar um portão negar, já temos um pouco mais de cobre, já melhorou um pouquinho, né? Vamos usar o cobre agora então. Interliga dali para lá. E deixa eu ver. Aí, construiu o cabinho, falta só esse aqui agora. Muito bem.
corrigimos um problema só, né? Mas temos muitos ainda. Esse foguete, eu poderia trocar o módulo cartográfico por algo de carga, talvez. O módulo de carga orbital, ele levaria carga para Lamaico. Não sei se adiantaria fazer outro módulo de rover, mas eu posso levar itens e comida lá para ele, para ele sobreviver mais tempo. Esse foguete tem o quê? É, laboratório, legal. Tem uma privadinha comum. A gente precisaria de comida aqui, né? Para essa viagem. E de volta, porque eu não vou deixar outro duplicante lá. E eu poderia levar terra também, porque eu tenho bastante aqui para ele usar no banheirinho. É alto estresse, não sei de quem. Mas vocês podem ver que é complicado, né? Eu teria que levar ainda para resgatar aquele duplicante. E tocar aqui tá simplesmente parado. Eu acho que eu nem vou mexer em mais nada. Vamos começar a desconstruir essa torre aqui de lançamento. Acho que primeiro de fora ali, né? É, vou ter que deixar assim. Tem que desmontar esse primeiro. E aqui tá cheio de cápsulas de oxigênio e água. Poderia estar levando para outro local. Eles não estão usando aqui, né? Aqui já baixamos a temperatura. Já tá ficando quente de novo. Ah, é, tá certo. O negócio precisa de energia agora, porque ele é automático, né? Tinha esquecido que agora desativou, então. Então, foi erro meu. Vamos ativar isso aqui. Eu acho que em Tila eu consegui ajustar, né? Porque nós tínhamos dois aqui. Então, os dois estão funcionando. E tá muito bem. Aqui ainda estamos mandando dados. Eu tenho pesquisa? Ainda tenho, né? Vou colocar mais geradores aqui. Porque agora tá gerando muito mais rádio raios, né? Que agora o espaço gera 250, 10 vezes mais. Eu acho que ficou bem estressante ficar aqui fora, né? Mas beleza, dá até pra gente guardar por mais tempo aqui. Sei lá, talvez 200 radio-raios. Assim ele manda de uma vez e enche o lançador. Enquanto isso, vamos fazendo mais lançadores. É, olha aí, já vazou todo o hidrogênio que nós tínhamos lá embaixo, né? Porque esse aqui agora está vazio. Eu tenho que ver se isso daqui vai ser uma boa, né? Talvez eu mande o hidrogênio de volta pra cá depois. É, agora ele tá parando ali de mandar. Teria que fazer algo com algum tipo de chave aqui, galera. Eu não vou conseguir pensar nisso agora. Vamos só retirar o portão negar pra desligar o sistema. Agora eu não vou conseguir pensar nisso, mas eu teria que fazer um sistema que fechasse quando tivesse tudo cheio e continuasse mandando quando tivesse... Eu poderia ligar ao invés do sinal ali, né? Poderia ligar ele aqui, por exemplo. Se aqui ficar cheio por muito tempo, quer dizer que o cano inteiro está cheio. E aí eu posso fazer isso aqui funcionar. Bom, vamos usar essa ponte... Caramba, não tem espaço para nada aqui. Vamos colocar essa ponte. Na verdade, eu vou retirar tudo isso. Vamos desfazer tudo. Pronto. Tira tudo aqui, que eu vou desfazer os dois caminhos de uma vez só. Só vai ficar esse aqui. Esse aqui também eu vou tirar. Vou trazer com o cabo automatizado aqui de cobre para cima. A gente vai ligar além da porta, né? Então, talvez esse aqui pode manter. O outro não. Isso. Esse aqui não preciso retirar, não. Mantém aqui, a gente liga pra cá, maneiro. Agora desse aqui eu trago pra algum itemzinho que a gente vai colocar nos tubos. Eu vou fazer simplesmente um sensor. Opa, pera aí. Vamos retirar aqui o poste de bombeiro pra colocar um sensor. O sensor vai ser o sensor de alimento de tubos, porque eu quero ver se vai ter hidrogênio ali, né? A gente não vai ligar direto, eu trouxe o cabo no lugar errado. É, eu posso retirar esse aqui. Caramba, é muito trabalho pra acertar. Eu tô meio lento hoje, galera. Eu vou usar um sensor de automação, que é o portão buffer. Se ele ficar verde... Não, ele mantém verde. Tem que ser o portão filtro. Eu quero filtrar a entrada aqui. Se ele ficar verde e já ficar vermelho, o sinal não vai propagar. Não vai continuar, né? Então eu quero que ele se mantenha por algum tempo. Se o sinal se mantiver verde por um minuto, por exemplo, significa que o cano ou está passando seis bloquinhos ali, está
passando um monte de blocos de hidrogênio, né? O que eu acho difícil, porque ele vem em ondas, tá vendo? Tudo bem, aqui agora que eu falei não ia dar certo, né? Mas ele vai passando, passando, passando por muito tempo e aí tchuf, fica verde de novo. É o vermelho, né? Então ele teria que ficar verde por um bom tempo até ele mandar esse sinal verde pra frente. Vamos dar uma olhada aqui. Ó, se eu colocar tipo aqui um portão filtro por talvez 20 segundos, não sei se ainda vai ser pouco. 20 segundos, ou pouco ou muito. Olha lá, ele ficou verde e já ficou vermelho, então não valeu. Aí chega mais hidrogênio, e ficou verde, o tempo vai acabando. Se fica verde por muito tempo, aí significa que o cano deve estar entupido, né? Deve estar cheio. E aí eu começo a abrir essa saída, e aí todo o hidrogênio que vier sai direto para outra base. Senão ele continua indo para os tanques normalmente, né? Então, muito bem. Parece que nós acertamos isso. Eu acho, né? Vamos dar uma olhada em Tocária. Já retiraram de lá de cima. Tem que ir um por um porque tá muito longe o caminho ali, né? Eu acho que não vai ter mais nada nesse local. Deixa eu ver. Canos, água, energia. Beleza. Já retiraram tudo. Só falta algumas coisinhas pra gente acabar ali. Agora sim, posso tirar de 3 em 3, né? Eu posso colocar mais alguns painéis aqui para nunca faltar energia. E agora sim, eles estão utilizando os pacotes. Ó. Muito bom. Eu quero colocar algum modo em que o pacote venha automaticamente para esse trequinho. Assim fica bem mais fácil. Né? Vamos retirar mais 3 aqui. Vamos lá em Lamaico para ver. Tadinho, Rafael ainda está esvaziando as garrafinhas. Boa. Legal. Há um modo da gente poder transformar argila e o limo, parece, em terra. Só que ele exige esquentar demais essa... É por isso que a gente pode fazer o foguete pousar aqui, né? Seria bem legal. Já resolveria esse problema pra gente. Ele não tá construindo. Deixa eu ver as prioridades do Rafael novo aqui. Porque se ele puder construir... É, tá alta, né? Mas eu acho que a limpeza tá maior. Vamos diminuir o operar, então. Assim que ele terminar de fazer a limpeza... Ele tá levando o limo ainda, né? É que eu mandei fazer muitas coisas ao mesmo tempo. Vamos diminuir aqui. 3. Pronto. Legal. E as prioridades de limpeza? Estão em 4. Vamos aumentar um pouquinho. Pronto. A gente vai só tirando ali a água e as coisinhas daí. Ó. Legal. Tira areia. Aí, ó. Vai dando uma filtrada. Vamos acertando bem devagar. O mais preocupante é a comida ainda, né? Por isso que eu vou sempre depender aqui do nosso gerador. Se tiver bichinho, a gente vai usar os bichinhos, né, gente? Não tem outra coisa pra gente fazer. Os ossouros ainda não cresceram também. A gente vai ter que incubar eles pra depois matar. Ainda bem que eu tenho alguns peixinhos. Ele ainda tá levando o limo lá pra baixo. É, temos muito limo aqui ainda, né? O bom é que diminuiu bastante os germes por causa do nosso broto companheiro aqui. Então tô sendo um bom companheiro. Bom, vamos limpar mais algumas coisinhas. E ele ainda tá feliz. O estresse dele até baixou. Legal. Bom, vamos voltar pra Tila. Deixa eu ver se eu tenho mais problemas. Com certeza eu vou ter, né? Aqui eu acho que nem esfriou mais esse local, né? Porque tá com pouquíssimo espaço. Eu tô gerando muita radiação só com essa poça aqui, né? Caramba. Olha só, ele coleta... Pera aí. Se aumentou para 280, ele ainda está coletando 28. Então quer dizer que só mudou o quanto os negocinhos coletam, né? E não o quanto é gerado. Para os duplicantes é mais perigoso. Para o maquinário parece que não, né? Entendi. Bom, então muito bem. Aqui eu acho que eu vou desmontar isso aqui, galera. Não vou ter tempo e nem paciência para montar um sistema com energia nuclear agora. Então vamos desmontar tudo. Vou retirar algumas portinhas. Acho que... Talvez eu vou fazer tudo isso aqui vazar pro lado de cá. Ó. Vamos deixar isso aqui aberto. E a hora que abrir ali, eu vou... Isso, abrir desse lado também. Vamos deixar tudo vazar lá pro espaço. Nós temos uma areazinha aqui que tá escapando, tá vendo? E aí, beleza. É, eu acho que esses negócios aqui eu vou acabar mandando pra lá, Mike. Se mandasse água limpa lá e oxigênio, isso é muito bom, né? Mas o mais importante é a comida mesmo. Ó, parece que ele já coletou quase toda a água, né? Tá coletando água que a gente nem precisa agora.
Lá em cima eu acho que não precisa escavar, mas ele já fez muita limpeza. Tá ótimo isso aqui. O que a gente precisa agora é escavação. Caramba, ainda tem água, hein? Tem mais um pouquinho aqui. Legal, pelo menos tudo foi jogado lá pra baixo. E bom que faz oxigênio também, né? Bom, agora eu vou colocar uma prioridade nele de escavação. Assim ele vai dando um trato aqui já também nessa construção. A gente vai liberar toda essa água poluída lá pra baixo. Aí, muito bom. Já tá ensopado. Se ele conseguir construir essa base, eu vou fazer uma porta... Eu acho que vou fazer uma escada aqui, subindo na direita. Vou fazer uma grande parede de bloco adiabático mesmo, protegido, né? Porque vai ser muito calor. Vou deixar a prioridade bem baixa aqui, prioridade 1, ó. A gente vai vir de cima pra baixo. Justamente pra ficar o mais longe possível de onde é o motor. Mas ainda assim, nós vamos tentar fazer a plataforma, né? Tomara que dê o tamanho correto pra gente. 25 blocos. Eu não lembro quanto que tem aquele foguete, né? Mas vamos testar. Legal. E Marinha, nós temos a nossa produção de comida, que eu acho que deve estar bem lenta aqui. Ou não funcionante, né? Opa! Vamos ver a diferença que a água faz na radiação. Ela protege, ó. Bloqueio de 24%. Aqui a gente está tendo 84% e aqui 64%. Muito maneiro. 20% ali já foi protegido. Agora a radiação nas... nas plantas, tá um perigo significante. Caramba, então os duplicantes aqui estão ficando tudo radioativo. Olha lá. 59. Será que eles, quando eles usam o banheiro, eles perdem muito? 59 radiação. Ah, eles perdem quase tudo. Legal, nossa, eles buscam muita radiação, mas ainda perdem. Eu acho que só mudou uma questão de quantidade, né? De ordem de magnitude. Ficou um pouco mais mesmo. Aqui tá com sobrecarga. Ah, ih, eu não passei os fios para fios de cobre? Sei lá, né? Bom, aqui na forja não mudou nada, né, dos itens. Eu pensei que ia aparecer a resina lá. Mas a resina, será que é o que a árvore faz? Acho que deve ser, né? Agora, o grafite eu realmente não achei até agora. Bom, nosso objetivo ainda é tentar fazer o Rafael lá não morrer. Que é super difícil. Vamos para a Tila. Já retiraram as nossas usinas a vapor. Vamos retirar todo o encanamento aqui por cima só, né? Porque ainda está puxando vapor lá. E agora eu acho que eu posso começar a liberar alguns itens aqui. Vamos abrir um outro caminho para ir desfazendo tudo isso. Vou desfazer o reator de pesquisa, tirar as escadas. Vamos transformar isso aqui num local novo. Foi bem interessante enquanto durou, né? Mas a gente não conseguiu fazer nada, então é melhor eu remover mesmo. Estou um pouquinho preocupado com a quantidade de comida, porque baixou demais o nosso nível. Deixa eu ver se a água está voltando ao normal também. É, ó, enquanto a gente não desvia a água para cima, para fazer o oxigênio, cara, isso acaba muito rápido. Eu queria que ela desse a volta na base e sobrasse ainda, mas eu acho que aqui eu tô acumulando demais esses reservatórios, por exemplo, da pimenta. Eu vou deixar um só. Vamos desmontar aqui, deixa eu ver. E aí, vou passar ele pra frente, na outra entrada. Muito bem. Esse vem pra cá agora, a gente retira ali. Deixa só um tanquezinho aqui, não sei se adianta também eu colocar pra... limitar, né? Não adianta nada. Ele vai continuar acumulando aqui por um bom tempo, porque está dividindo, ó, entre um e outro. Nossa plantação cresce e aí o resto vem para a gente poder tratar e fazer água. Então, é uma volta bem maior. Acho que eu deveria fazer o principal vir aqui e depois a gente dividir quando estivesse cheio, né? Mas é, encanamento é complicado, vocês sabem. Vamos fazer mais minério de cobre. Mais 20 receitas. Tá complicado, gente. Aqui em Tocara nós temos plantas, olha aí, vamos retirar aqui mais 4 blocos, né, eles alcançam, isso, 4 escadinhas. Estamos quase retirando a plataforma. Já ficou bem melhor aqui, né? Temos energia agora, bonitinho, vou colocar mais alguns painéis também. A bateria vai sempre estar cheia aqui, não vai? Eu acho que não vai faltar, né? Maneiro, eu ainda não sei o que eu faço com esse asteroide, porque parece que eu deveria lançar bem mais coisas para o outro... É, eu acho que agora tá dando a volta. Nosso tanque encheu, deixa eu ver.
4.000 radio-raios. Está cheio, então. Então, com esse foguete, agora a gente pode se dirigir para outro local, né? Nossa, o asteroide de Tila ficou muito esquisito. Posso vir até aqui. Calypso ainda está lá, né? E o único local que eu posso ir também. É. Se esse é o foguete com... Já que esse é o foguete radioativo, ele é o único que eu poderia pousar lá, porque ele tem 20 blocos de altura. O outro eu não me lembro mesmo, galera, o quanto que ele tem de altura. E também acho que eu não posso ir pra local nenhum, né? Talvez, eu não sei. Mas vamos ver, olha só. Rafael já conseguiu fazer aqui, vamos fazer o seguinte agora. Escadinha até aqui em cima e escadinha por aqui. Eu vou fechar essa área. A gente vai escavar por cima. Vou colocar uma porta aqui e aqui eu colocaria um foguete, né? Por exemplo. Só que isso aqui são só 3 blocos, né? A petróleo pega 5, então até isso aqui eu vou ter que retirar. E retirar todo o caminho lá pra cima, mas eu tenho que proteger toda essa área. Então vamos somente cancelar aqui. Não. Esse tá do lado de dentro, você não vai fechar esse aí mesmo, né? Melhor nem perguntar, gente. Eu sei que ele vai se fechar ali. E minha construção está a nível baixo. Aí faz as paredinhas, vamos travar ali, que já tem limo no chão também. E com isso também ele vai conseguir mais pontos de experiência. E talvez a gente vai para escavação ultra dura, né? Se tiver 24 blocos, ó. Se tiver menos que 24 blocos, a gente conseguir pousar aqui, beleza. Agora, se não der, vou ter que subir o nível dele, escavar próximo do abissalito aqui e jogar o foguete aqui, em algum local. E vou ter que vir por cima também, longe dessa árvore maluca aqui, né? Então tá super complicado agora. Bom, vamos deixar ele fazendo todo o trabalho agora. Vai vazar água lá pra baixo também, né? Que a gente tá usando. E eu acho que tá beleza. Temos pouca comida, mas temos bichinhos ainda pra matar e parece que tá vindo mais itens. Tomara que venha algum tipo de comida, porque eu não tenho forma alguma aqui de comida, né? Bom, eu vou dar uma olhada em mais algumas coisas. A gente tá se recuperando de algumas coisas, né? E eu tenho que achar mais água, cara, porque é estranho. Tá faltando tanta água assim nesse mapa. É, olha só, tá até com petróleo aqui, à toa. E não vazou água de lá de cima, né? Caramba. É porque tem água poluída aqui. Vamos tirar um pouquinho desses bloquinhos. Quem sabe a gente traz tudo pra cá, né? Esses daqui também. O segredo é passar essa água lá pra baixo. Por enquanto. Bom, vou dar uma olhada em mais algumas coisas. E aí daqui a pouco eu já volto. Beleza, olha só. Nós temos itens disponíveis e agora nós temos terra. Eu vou trazer terra porque dá pra gente fazer comida. É bem pouca comida e eu preciso de água limpa também. Vai ser complicado isso aqui, hein? Vou ter que fazer um local só pra buscar água. Vamos construir ele primeiro. Vai vir água com os germes. Eu vou fazer uma comida que não vai ser muito boa. Mas é a única opção dele. Vamos ver. Vamos lá. Saída de líquidos. Vou colocar uma ponte pra cá. Coloca a saída de líquidos aqui. A gente coloca alguns bloquinhos em volta, né? Igual eu já mostrei pra vocês. E aqui na frente coloca uma bomba manual. Essa área toda aqui a gente vai encher d'água. Aqui eu acho que eu não precisaria, né? Isso. Quem fez uma bagunça e onde? Em Tocária? Por quê? Será que encheu de água ali? Tá faltando areia. Acabei de ver. Deixa eu ver um negócio aqui. Peraí, tá faltando areia pra filtrar, mas eu tenho água limpa vindo ali, não tem não? 10 toneladas de água, olha só. Vamos ligar essa água então. A saída poderia vir aqui, ó. Vamos tirar isso aqui. Não, peraí. Acho que não precisa retirar. Não, precisa sim. Caramba. Isso. Essa água era pra estar indo tanto pra cá quanto pra cá, né? Porque ali a gente faz oxigênio e usa o banheirinho também. Olha aí. Legal, é isso. E agora que nós não temos meio de filtração aqui, deixa eu ver se eu tenho alguma coisa. Cara, tá tudo acabando. Simplesmente. Eu não tenho meio de filtração nesse asteroide. Olha só. Uau. Caramba, nadinha de nada mesmo.
Bom, legal. Olha, ele tá fazendo os itenzinhos. Ele conseguiu algum ponto? Deixa eu ver. Conseguiu, beleza. Poderia fazer ele grelhar para usar a churrasqueira e fazer lama frita para não ficar mal, né? Mas nós precisamos de escavação, então... Eu vou na escavação, depois eu vou engrelhar. Coloca o chapéuzinho maneiro aí de escavação. Olha aí. Lá vai ele. Tá sozinho cuidando da base, coitado. Ele nem tá usando nada de energia também, né? Não carregou a bateria. Bom. Vamos terminar primeiro isso aqui, para colocar água limpa. Limpa, né? Na base. Preciso de uma ponte. Legal. Vou deixar a ponte quase construída ali, falta só os bloquinhos. Construindo um bloco de cima dá pra gente encher d'água já. Só que vai vazar sempre até. Vai vazar sempre até ter 3 toneladas ali, né? Pra poder bloquear. Vamos ver. Acho que não, porque vai sobrar algum gás ali embaixo e vai atrapalhar a saída de água. Mas vamos deixar ele trabalhar. Os nossos episódios vão ser só assim, galera. Eu não tenho o que apresentar pra vocês mais aqui, porque a gente já descobriu como viajar, só que as viagens estão ficando super complicadas, né? Eu poderia colocar algum duplicante pra viajar aqui, ó, por exemplo. Tô cheio de comida já. Tenho banheirinho com água. Vou usar só um duplicante aqui. A gente precisa de energia para ligar isso aqui, né? É para o foguete poder decolar. Som 11 acabou de aparecer ali. Vamos conectar esses cabinhos para o foguete voltar a funcionar. Eu acho que já dá para a gente ir para algum local. O problema é que eu só posso ir para locais que eu já visitei, né? Eu não sei o que a gente pode fazer. Talvez eu possa colocar algum módulo de buscar artefatos só para a gente visitar esses locais, né? Porque, deixa eu ver, eu tô no tamanho máximo também, né? Cara, eu tô no tamanho máximo já do foguete. Complicado. Tá cheio d'água, cheio de... cheio de oxigênio. Eu só posso viajar pra onde eu já tinha ido. Eu teria que tirar o painel solar pra poder colocar... o módulo de artefatos. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui dentro. Aproveitar pra construir, né? Uma bateria. E um gerador. Porque quando faltar energia, eu vou poder gerar daqui de dentro. Assim não atrapalha as outras coisas que a gente pode fazer. Então esse foguete ele vai servir para buscar artefato e voltar para a tocária. Que eu nem posso levar ele para outro local, né? Ele é cheio de radiação. Legal, vamos em tocária. Olha lá. Vamos deixar eles fazendo isso aqui. Muita água indo lá para o outro asteroide. Acho que vai chegar aqui depois, né? Legal. Aqui já retiraram. Olha lá, chegou as cápsulazinhas cheias de água poluída. Bom que os germes vão morrendo aqui. Né? E agora a gente só tem que esperar também pra conseguir mais água. Tá muito difícil conseguir água poluída aqui. Acho que eu deveria colocar esse sinal aqui só quando tivesse muita água mesmo. Pra ele parar de mandar. Bom, de qualquer forma, estamos conseguindo. Marense, ainda bem que eu não estou mexendo em nada aqui e está funcionando super bem, né? Só a base de produção de comida isso aqui. Fica um tantinho na geladeira, a gente produz mais e depois manda embora, eu acho. Como é que tá lá, Michael? Ixi, vazou água de onde? Olha, de onde veio essa água? Ah, é daqui de cima. Nossa, conseguiu vazar para cá. Não sei como. Mas temos um monte de água ali que estava vazando. Bom, depois a gente vai ter que limpar do quarto ali. Estamos ainda sem energia, né? Nossa, aqui tá com uma pressão alta. 5,3 de oxigênio. Vamos deixar vazar um pouco. Isso. Tá fazendo a limpeza. Aqui também. E aqui também. Muito bom. Agora já temos água aqui. Vazou um pouquinho, mas estamos sem energia para mandar o resto d'água, né? Mas temos um local para buscar água agora. Que não é uma água tão boa, né? Aqui tá parecendo que tá sem germes, mas eu acho que ainda vai vir com germes depois. Vamos ver. Eu preciso agora de um compactador microbiano pra gente fazer comidinhas. Aqui. Vou fazer aqui do lado. Vou ter que fechar isso aqui como um quarto, né? Acho que é por isso que ainda não é uma sala, né? Vamos deixar um espacinho ali pra construir algum vasinho de flores. E aqui vai ser o quarto dele.
É, deixa o desodorizador, ele vai ter espaço pra mais uma pessoa, mas acho que por enquanto não vou trazer ninguém, né, gente? Bom, vou fazer aqui o nosso cabinho de energia. Maneiro. Ele vai ter que começar a correr também, né? Acho que tá deixando pra depois. Bom que não tem nada que tá precisando ser feito ali ao mesmo tempo. Legal. Construir, limpar e operar vai ser a prioridade dele. Vamos deixar ele trabalhando aí por enquanto. Maneiro, eu acho que agora é só a gente esperar mais um pouco. Tô quase sem comida. Não veio comida, né? Eu vou ter que fazer a barra de lama, gente. Beleza, galera. Eu tô conseguindo acertar algumas coisinhas lá em Lamaico, né? Vamos retirar mais essa escadaria aqui. Daqui a pouco eu vou poder retirar essa plataforma. O nosso foguete tá pronto para seguir viagem. É, nós temos um pequeno problema aqui que os cabos ainda estão quebrando, então eu tenho que construir e lançar para não dar mais aquele problema. Eu tenho que construir ali, senão a gente vai ficar sem nenhum tipo de energia, né? Isso que está um pouquinho preocupante a quantidade de material que eu vou poder utilizar aqui. Vamos colocar... Tem 100 kg só de plástico aqui, que estranho. Deixa eu ver se consigo colocar metal refinado aqui. Não me lembro se eu tenho cobre, eu acho que é alumínio, né? Vamos colocar alumínio. Subir isso aqui para 500, por exemplo. Ou até mais. Uma tonelada. Deixa... É todo mundo usando esse banheiro, né? Parabéns, você ganhou um ponto de habilidade ainda. Que legal. E olha só, em Lamaico nós conseguimos começar a nossa escavação aqui para fazer o foguete descer. Tá cheio de oxigênio, quase ele terminou o nosso compactador também. Acho que o que está faltando agora... É, já gerou um pouquinho mais de areia para poder filtrar, ó. E ele não está fazendo... Não está filtrando toda hora, não. Deixa eu dar uma olhada no que está acontecendo aqui. Legal, isso aqui simplesmente parou. Ué, que estranho. Não sei se está faltando energia. Não, está parado simplesmente. Que esquisito. Bom, aqui seria a saída, né? Acho que faltou algum caninho pra cá, né? Não, deve estar certo também. É estranho, simplesmente não tá funcionando. Acho que tá faltando mais... É, tá faltando areia pra fazer funcionar. Mas o Rafael tá fazendo isso. Ótimo. Fiz mais algumas receitas aqui só pra poder funcionar. A comida tá quase acabando, então eu preciso terminar aquele compactador mesmo. Mas vamos ver o que ele vai fazer. Rocha sedimentar e... Areia você não vai colocar, né? Parabéns. Eu vou diminuir aqui o operar depois, vamos deixar o construir alto. E o suprir vou deixar assim mesmo. Deixa ele trabalhando aí. Então, feita essa escavação, a gente consegue pousar com o foguete bem depois, né? Vamos ver. Aqui em Marense, olha só, eu tô aumentando essa área. E, opa, o Gabriel tá preso ali. Ou ele tá ocioso, só tá ocioso, né? É, vocês precisam de mais algum localzinho pra ir até ali na frente, ó. Assim você consegue escavar e continuar o trabalho. Isso. Aí eu vou colocar mais uma plantação dessa. Essa vai precisar de luz permanente, né? Então não vai ter como eu utilizar a energia de lá de cima. Então já vamos colocando algumas lâmpadas aqui. Deixa eu ver. Vai ser um a cada 7 blocos, né? Mais ou menos. Eu acho que é isso. Não, um a cada 6. E vai precisar de alguma aqui no finalzinho, eu acho. Beleza. Todas essas a gente vai ligar no cabo de energia que já tem ali em cima também. Tá com cabo comum ainda. Será que não tá quebrando isso aqui, não? Ah, não, peraí. Isso aqui tem que ficar ligado a noite toda. Então vou ter que ligar por aqui. O bom é que é bem mais fácil... Opa, como que eu tô fazendo? Minério de cobre? Eu não tenho tanto assim. Tem mais amálgama aqui. Legal. Ótimos barulhinhos. E aqui a gente vai colocar a nossa segunda plantação. Eu quero aumentar bem a quantidade de frutos de seda, porque eu acho que dá pra gente fazer, transformar essa base numa base só de produção de comida mesmo. Aí vai ficar bem legal a gente fazer isso. Eu vou poder ajudar as outras bases dessa forma, né? Aí deu pra construir os canos ainda. Legal. Aí a segunda fileira vai ser só de hortas hidropônicas. E beleza, temos a energia também já. E acho que não vai faltar mais nada, né? Só a temperatura aqui, mas a temperatura tá bem geladinha. Eles vão ter mais coisa pra fazer também, né? Porque eu tô vendo que eles estão ficando bem ociosos aqui em cima. Então o trabalho vai ser só fazer comida, cozinhar e mandar comida para outros locais.
Ainda Michael, Rafael tá lá de... Tadinho. Conseguindo descansar quando pode, né? Vamos tentar limpar pelo menos o quarto dele aqui também pra deixar mais bonito. Eu não tô sabendo o que a gente pode fazer aqui. Parece que ele conseguiu mais um ponto de habilidade. Ou não, são outros, né? Ah, ele ainda falta bastante. Tá bom, vou só esperar. Eu tenho que basicamente esperar aqui, mas não muito, né? Eu vou ter que matar alguns peixes ou alguns bichinhos pra gente conseguir... os peixinhos... Eu posso alimentar com alga. Alga até que eu não tô precisando tanto aqui. Eu poderia fazer oxigênio... Já tem um monte de oxigênio, mas eu posso fazer oxigênio com o próprio... Com a própria água. Tô meio num impasse aqui ainda. Ainda bem que tem bastante oxigênio. Por enquanto, vamos esperar ele fazer a limpeza. Terminar as construções aqui, escavações. Eu acho que a construção vai ser até mais importante. É por isso que tá... Tem uma prioridade mais alta. Legal. Aí a gente vai poder escavar tudo isso aqui. E fazer uma boa... Um bom local de pouso aqui, tá vendo? Ó, essa é a barreira que eu tinha falado. Eu acho que ela vai proteger. Vamos construir ali também para impedir do calor vir ali para baixo. Maneiro, olha, temos um compactador microbiano e dá pra gente fazer barras de lama finalmente. Pelo menos algumas, né? Tenho 500 kg de terra. Bem poucas. Dá para fazer 150, 300... 450, dá para fazer 6 receitas. Pronto. Caramba, quanta terra que usa para fazer isso, hein? Isso só para ter um pouquinho de comida, só. Acho que o nosso negócio vai ser fazer o farol alvo mesmo e transferir itens para cá. Se eu quiser manter alguém aqui, não sei por que eu gostaria de manter alguém aqui. Acho que eu vou só pousar o foguete e ir embora. Esses vulcões de tungstênio são muito legais. O tungstênio é um material bem legal mesmo. Que ele aguenta muito calor, ele não derrete facilmente. Só que vocês podem ver que já é horrível lidar com ele. Ó, tungstênio derrete a 3.400 graus. Basicamente o tanto que ele sai ali do vulcão, né? E todos eles são vulcões de tungstênio também. Então, só tenho isso aqui. Tungstênio e essa bagunça de árvore aqui que dá resina. Parece que a gente tem que sacrificar alguns bichinhos pra ela dar resina pra gente, né? Mas sei lá. Acho que por enquanto vai ser a nossa fuga daqui, escapar com foguete. Porque eu não tô vendo outra solução por enquanto. Senão daqui a pouco o Rafael não vai aguentar ficar aqui mais. Até a radiação tá matando ele, coitado. Vamos ver, né? Tá quase chegando um novo item. Vamos ver se vai ter comida pelo menos pra ajudar ele. Tô buscando rocha sedimentar. Acho que isso aqui não precisa desinfectar também, né? Vamos ver qual é o item. 20 segundinhos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Opa, tá fazendo escadinha aqui. Ah, legal. Não, bem agora. Caramba. Aí, temos itens novos. E nós temos semente de lírio. Parabéns, viu? Vamos trazer aí, né? Fazer o quê? Se tivesse alguma semente aqui, acho que só a semente de seda pra gente poder criar com essa água. Mas a água também aqui é finita. Então eu preciso realmente mandar itens de outros locais pra cá. Tatinho tá comendo aqui em cima. Não fiz nenhuma mesa pra você comer, cara. Caramba. É, pelo menos ele tem um dormitório, né? Bom, vamos esperar aí. Daqui a pouco o estresse ali acho que vai aumentar. Modo viajante. Ah, ele colocou mais plástico. Parabéns, viu? Vamos tirar esse plástico daqui e colocar alumínio. É isso, uso esse banheiro. Legal. Parabéns. Eu vou reconstruir o cabinho depois, né? Inclusive, eu acho que posso só fazer o cabo aqui e a gente só interliga ele quando estiver voando. Vai ser mais fácil. Já dá pra decolar com esse foguete. O que eu vou fazer com esse foguete? Já que eu tenho a energia e a bateria... A fonte de energia e a bateria dentro dele, eu vou retirar o painel solar e eu vou trocar por um módulo de armazenamento de artefatos. Módulo de transporte de artefatos. Aí esse foguete vai servir pra gente buscar artefatos nos locais mais próximos, né? Se eu tivesse como colocar a broca cone acho que é 4 blocos de altura, não dá pra colocar ela. Nossa, os rains aqui vêm bem de vez em quando. Ou vem quando tiver algum duplicante passando na frente, quer ver? Aqui tá quase pra lançar. Olha lá. Acabou de lançar. Legal, estamos lançando só água poluída lá. Aqui tá esse monte de água. Ah, eu coloquei uma placa de gelo pra dar uma esfriada aqui na base.
Tá ficando quente muito rápido também, né? Agora a gente tem painéis lá. Painéis e coisas de energia gerando água toda hora, né? Gerando calor toda hora. Olha só, já retiramos aqui. Vamos tirar a plataforma. Eu acho que eles podem... Não podem chegar até lá na frente, né? Mas eu vou fazer um caminho aqui pra eles. Vamos ver. Tira isso aí. Tira isso também. Maneiro. Olha só um itemzinho novo aqui, não conectado. Legal. E aqui eu vou fazer um bom caminho pra finalizar aqui essa área. Maneiro. Vamos retirar tudo isso. É isso. Só fazer, ó. Agora eu posso colocar mais dois painéis aqui. Deixa eu ver. Um. Dois. É isso mesmo, ó. Vou construir primeiro esse chãozinho, né? Pra gente poder ir pra lá e pra cá. Seria legal ir até ali na frente, né? Mas eu não tenho espaço depois pra colocar a escada. Acho que eu vou passar esse painel solar um pouquinho pra esquerda pra deixar espaço pra uma escada aqui, ó. Assim a gente sobe até lá se precisar. Vou fazer isso. Vamos retirar, construir outro painel aqui e o outro vai vir aqui, ó. Legal, o pessoal tá empolgado pra construção agora, hein? Tem que fazer limpeza também. Vamos ver lá o Rafael. Caramba, ele tá trabalhando sozinho, gente. Ali tem... É, não me importa muito essa área ter uma saída de gás. Porque vai ser só do foguete, até melhor, né? Só que eu vou subir mais essa parede ou não? Não, vou construir uma escotilha aqui, ó. E eu vou fechar a parede aqui pra cima. Pelo menos assim a gente consegue isolar não muito. Eu sei que isso aqui não vai isolar quase nada do calor. Porque a maioria do calor vai ficar em cima da árvore mesmo. Vai matar essa árvore, eu acho. Porque vai sair direto daqui, ó. Vai esquentar essa área. Mas eu não tenho uso pra ela agora. Não sei nem alimentar essa árvore aqui. É muito esquisito. Olha aí, resina, gosma grudenta coletada de uma árvore ranzinza. Pode ser polimerizada em isorresina ao ferver sua umidade excessiva. Então, olha só, nós temos que descobrir como ferver a isorresina. Né? Olha só. Caramba, eles estão mostrando até a receita agora, né? Finalmente. Petróleo mais isorresina. 80 segundos na forja, faz o isolante. Muito maneiro. Queria que mostrasse a própria resina aqui, deixa eu ver. Ah, o sólido é isorresina? Deve ser isso, então. Opa, fez uma bagunça. O banheirinho não estava com água? É, quer dizer, tá com água se tiver energia, né? Eu acho que a ponte deve estar roubando a água da frente do negócio, tá. Caramba, esqueci dessa. Deveria passar essa ponte pra cá. Pra ele dividir entre um e outro. Então, vamos retirar essa ponte aqui. Faz a limpezinha rapidão. Eu acho que essa construção sendo o primeiro do que essa, né, vai ajudar. Se bem que tá aberto lá em cima, eu tô perdendo oxigênio, né? Mas constrói aí que vai ser mais fácil pra gente. Bom, eu vou terminar algumas coisinhas, vamos ver o que ele consegue fazer aqui pra gente, e aí daqui a pouco eu já volto. Fala galera, estamos de volta aqui pra terminar o nosso episódio. Eu acabei retirando a nossa facecam porque eu realmente não tô tendo tempo de gravar aqui com a facecam, tá? Mas acreditem, o meu cabelo está certinho, tá bem bonitinho, e nós estamos... Eu tô bem bonitinho aqui pro nosso episódio, né? Bom, vamos terminar o nosso episódio aqui. Eu quero fazer o máximo pro Rafael Silva sobreviver nesse asteroide. Eu acho que ele é um asteroide bem interessante para a gente aproveitar para, por exemplo, fazer usar os bolhas aqui, né? Então eu não vou continuar matando eles. Se eu for precisar de comida aqui, eu vou matar os pacus que nós temos lá embaixo, né? E já estão nascendo mais alguns ali também. Deixa eu ver se aqui ele já... É, ó, tá com 20 ciclos, né? Mais um pouquinho a gente já mata ele já também. Esse bolha tá aqui embaixo, não sei como. Tô confinado e soturno. Bom, ele tá quase morrendo. Eu vou matar ele. Deixa eu colocar a prioridade para atacar aqui alta no Rafael Silva. Porque ele já faz isso e aí o bichinho não morre em vão, né? Acho que já tá ali. Tá bom, acho que ele só não quer matar o bichinho agora. Eu acho, sei lá. Esse bolha aqui... Talvez ele vai dar um pouquinho de carne pra gente depois. Mas beleza. Qual é o nosso objetivo aqui, só para terminar o episódio? Eu gostaria muito de fazer ou o foguete pousar... Ou a gente construir algo para trazer comida para cá, para o nosso querido Rafael Silva, porque ele tá ficando sem comida, né?
Ele tá comendo seu fruto excelente agora e eu acho que já vai acabar, né? Não vai ter mais nenhum. Ele deixou cair no chão? Acho que ele deixou cair no chão. Ou comeu tudo, não sei. Mas muito bem, aqui nós vimos que não tem nada de comida, né? Beleza. Nossa energia também está baixa agora, porque eu não estou usando nada de energia. Eu só tenho que finalizar a escavação aqui para o nosso foguete. Eu vou cortar de um em um bloco aqui para ir um pouquinho mais rápido. E depois disso a gente retira esses outros blocos e abre a parte lá para fora, né? Como eu não tenho nenhum tipo de roupa aqui nem nada, também não vou ficar gastando muito tempo nisso. O Rafael vai lá, vai fazer o máximo que ele puder e depois ele volta para respirar. Pelo menos até a gente conseguir trazer esse foguete de volta, né? Então, falta só mais algumas barreirinhas aqui e a gente já acerta tudo. Enquanto ele vai terminando aqui, falta algo para ele escavar também, né? Vamos escavar essa parte de cima. Aqui eu acho que já dá para abrir também. E aí de um em um nos bloquinhos aqui a gente vai retirando, né? Vou deixar ele trabalhar aqui, não sei o que ele vai fazer ainda. E ele não atacou o bichinho. Eu acho que esse bichinho tá bugado também, né? Vai saber. Será que consigo? Pera aí. Vamos colocar aqui ataque, prioridade 9. Não. Bom, ele vai matar algum peixinho também para fazer comida. Eu acho. Tá muito estranha a prioridade dele, ele não tá nem ligando para atacar, ó. Opa. E fez uma bagunça ainda. É porque eu não tenho... Ah, tá certo. Ele não correu na bicicletinha. Tá muito estranho as prioridades dele aqui pra fazer as coisas. Porque tá até prioridade 8, ó. Acho que é dentro... bom. Prioridade 8 ainda é alta dentro da área de construção, né? Porque ele tá focado em construir. Bom, vamos diminuir então tudo pra prioridade alta, mas normalzinha, né? E aí ele faz a nossa prioridade de atacar agora. Legal. Muito bem, agora temos uma carninha de filé ali. Que eu vou ter que... deixar ele comer crua mesmo, né? Vamos lá para baixo. Não vai ter muita coisa que a gente possa fazer aqui não, gente. É tanto a carninha quanto o filezinho de peixe que está aqui. O filé dá uma moral ainda, hein? É tipo o sushi, né? Acho que ele curte mais. Bom, agora ele está escavando. Eu acho que vai dar para fazer as escavações. Enquanto ele vai terminando aí. Vamos ver se ele consegue terminar esse aqui também. Tudo bem, não vai lá para outro lado? Isso, já tá para ele escavar ali no canto. Ó. Deixa a prioridade mais alta agora também. Se ele conseguir limpar isso aqui, já dá para a gente... Aqui eu vou retirar também, legal. Tá fazendo de acordo com o que a gente está pedindo, hein? Falta só mais um pouquinho. Tomara que o nosso foguete consiga pousar ali, né? E tomara que venha comida aqui também, nessa próxima produção da mini duplicadora. Vamos, mini duplicadora, por favor. Precisando muito de comida aqui. Aí, já retiro mais um, né? Vamos retirar esse último. Desconstruir esse último também. Falta esses daqui agora. Será que ele consegue escavar esse aqui? Eu acho que sim. Falta bem pouquinho pra gente poder liberar essa área. Tá pegando a carninha, legal. E o que nós temos de produção em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Comida. Minério de cobre, muito gostoso. Caramba, eu preciso de comida. O Rafael já tá comendo o filezinho aqui, ó. Pelo menos ele vai ficar bem satisfeito, né? A moral dele já subiu bastante. Rafael, não quero te apressar não, cara, mas a gente precisa retirar esses blocos aqui, ó. Senão o foguete não pousa. Ah, você tá descansando, né? Beleza. E nós já temos alguns doçouros também para poder utilizar a carninha deles, ó. Você deixou a carne no chão aqui, hein? Vamos coletar ela. Geladeirinha também, não sei se tá ajudando ou não, né? Porque tá sem energia de tudo. Mas vamos deixar assim. Ele tá fazendo algum barulhinho, que esquisito. Bom, legal, vamos deixar do jeito que tá aqui. Vamos pra Marense pra dar uma olhadinha. Eu já abri aquela outra área, né? Igual eu falei pra vocês. E agora a gente pode limpar aqui. Vou construir mais alguns bloquinhos. E nós vamos ter uma segunda área... de plantação. O pessoal tá bem rapidinho ali agora, né? Vamos construir aquelas lanternas. Lanternas não, lâmpadas, né? E agora, várias hortas hidropônicas de ouro. Nossa, que chique. Prioridade 7 aqui. Essa base vai ficar responsável por fazer a comida de todo mundo, né? Da nossa expedição inteira aí. E eu acho que a gente vai conseguir melhorar a produção de comida para todos, né? E se ela tiver um restante extra, eu posso mandar dela para Lamaico.
Pelo menos o Rafael não vai ficar sem nada lá, né? Vamos deixar eles construindo lá. Olha aí, Rafael, boa. Já limpou ali, falta só mais esse bloquinho. Eu vou ter que ir um por um ali, tá, galera? Porque não tem como a gente apressar isso. Ele tá buscando alguma carninha, será? Não. Rafael? Tem que ir no banheiro, né? É. O que você tá fazendo? Ah, ele tá indo construir as coisas. É, a gente tá ficando sem... Isso, último bloquinho agora. Isso, garoto, agora vai. Vamos lá, foguete em órbita. Vamos aqui com o Calypso. Calypso! Você vai pousar em Lamaico. Finalmente, chegou o dia. Pousando em Lamaico. O Rafael tá lá fora? Ah, não, acho que ele tá lá dentro. Tudo bem? Será que ele consegue pousar? A altura do foguete excede o espaço disponível nesse local de aterrissagem. Ah, beleza. Eu sabia. Bom, eu tô com medo de chegar próximo dessa árvore por cima. E ela acabar detonando a gente ali. Isso aqui eu não consigo demolir, né? Porque eu preciso do nível maior, mas eu acho que eu posso baixar um nível pra nossa construção aqui. O duro, peraí, eu não vou poder deixar esse ferro cair aqui dentro, né? Senão já era. Rafael vai apanhar e vai morrer. Então, olha só o trabalho que eu estou tendo, galera. Vamos colocar um armazenador aqui simples. Eu não tenho nem mineral. Ah, tem. Beleza. Vamos colocar aqui dentro. Aqui em cima, pronto. Pra gente trazer o ferro pra cá, pra ele ter o material pra poder fazer as coisas. Vamos ver. Esse aqui ele vai poder construir isso aqui, né? Essas paredinhas aqui eu acho que eu posso deixar pra depois. Deixa prioridade 4. Vamos fazer isso aqui primeiro. Enquanto ele vai terminando, eu vou tentar demolir esses blocos aqui. Eu acho que a nossa plataforma ela consegue ficar sem blocos embaixo, né? Vamos ver. Olha, ele tá comendo filezinho. Tá acabando a comida, gente. Eu tô entrando em pânico aqui, porque daqui a pouco ele vai morrer. Uma outra coisa que eu posso fazer é simplesmente receber itens, né? Mas ainda tô esperançoso ainda que a gente vai conseguir fazer o nosso foguete pousar. Bom, vamos pegar aqui as nossas flores de seda originais. Eu vou copiar as configurações e... Tcharam, olha aí, mais plantações já. Ó, o pessoal já está construindo aqui, hein? Temos água, né, disponível para tudo. Temperatura está boa. Temos iluminação também. Então vamos apenas aumentar a nossa produção de comidinhas. Olha aí, falta só mais algumas coisinhas aqui. Combate e... Ah, ele tá matando os doçouros lá em Lamaico. Tá complicadinho. Aqui vai ficar ligado o tempo todo, né? Porque a gente tá precisando de iluminação mesmo. Muito bem. Vamos lá mais uma vez. O que ele tá fazendo? Rafael Silva? Ah, ele tava lá embaixo. Acho que ele tá buscando o rocha ígnea, né? O rocha sedimentar que tava lá embaixo. Duro que tem um monte que tá muito lá embaixo, né? A maioria das coisas que ele pega, ele deixa cair no meio do caminho, então vai todas ficar ali embaixo. Bom, só precisa de mais dessa daqui para trazer o ferro para cá. Acho que era ferro que a gente tinha ali, né? Isso, vamos marcar aqui. Tô tentando fazer o mais rápido possível, gente. Ferro, prioridade 9, vamos ver se ele vai fazer isso. Tá levando a aguinha ali, vai lá buscar o ferro. E eu já começo a pedir para ele desconstruir alguns blocos aqui, ó. Se ele acabar desconstruindo e a árvore atacar, aí a gente tá ferrado. Porque não dá pra eu fazer nada ali, né? Vamos ver, pulando de um bloco pro outro. Isso. Eu quero baixar mais um bloco porque eu lembro que aquele foguete ou ele tinha 20 blocos de altura ou ele tinha 25. Como a gente viu que sobrou 24 só. E se eu conseguir retirar esse daqui... Opa, pera aí. Eu acho que é melhor ele escavar esse aqui primeiro. Senão ele vai tentar vir pra cá primeiro. Vamos ver. Vai lá. Tá pegando ferro. Ah, ele tá pegando ferro ainda. Caramba, ele nem tinha terminado. O outro ferro tá aqui? E eu não posso escavar ainda, não. Isso, pega todo o ferro. Beleza. Nossa, a radiação tá muito forte ali. Agora sim, tem uns 800. Prioridade 9, Rafael. Vamos lá. Vamos tentar fazer esse projeto aqui, porque é a sua salvação, cara. A gente só tem isso pra fazer. Vamos lá. Escavou. Desconstruiu. Pula pro outro. Pulou, desconstruiu. Boa. Boa, garoto. Desconstruiu, pulou. Desconstruiu. Prioridade 9 agora nesses daqui. O último não precisava, né? Mas muito bem, agora a gente consegue baixar um nível da plataforma. E aí ela vai ter 20 e...
5 bloquinhos, 25 ou 26, eu acho. Fez uma bagunça, olha, mais água dá pra gente utilizar, não tem problema. Tanto você iria fazer ou no banheiro ou ali, né? O bom é que o estresse dele não tá aumentando. Acho que a moral é... ele precisa de bem pouca moral. Ah, ele deixou os itens cair, ó. Vamos ver. Bom, parece que dá pra gente construir sim, ó. Isso. Não, ui, acaba o ciclo. Tá tudo uma beleza isso, hein? Mais um pouquinho de carne. É, vou ter que... talvez, né, atacar algum outro bichinho aqui. Ah, esse aqui tá com a saúde no máximo. Ele vai morrer sozinho também e vai dar carninha, né? Não preciso me preocupar com isso. Bom, enquanto isso, vamos nos preocupar com comida, que é o que está faltando em todas as bases. Vou retirar aqui as estruturas. Legal. Sem sementes disponíveis. Olha só, tá acabando a semente de flor de seda? Ah, eu acho que eu mandei para outra base, né? Bom, vamos lá em Tila, que deve estar tudo aqui, as nossas sementes. Eu tenho que achar só o local pra gente enviar. Aqui. Tá sem energia também? Caramba, gente. Tem alguma coisa que não tá acontecendo de ruim? Deixa eu ver aqui. Semente. Semente de seda. Aqui. Eu não tenho nada aqui. Cara, tá super estranho isso, hein? Vamos dar uma olhadinha no que está acontecendo na área de energia. Algum cabo quebrou, será? Parece que é só esse último que não tá funcionando. Tá bom. Só ele que não tá gerando mesmo? Painéis? Nada? Vamos ver se vai voltar a energia aqui ou não. Tá zerando tudo, caramba! Deixa eu ver o que acabou a mais aqui também. Nós temos... não temos hidrogênio. Temos petróleo. É, mais ou menos, né? É, parece que simplesmente acabou tudo. Que bom, né, gente? Eu realmente não estava precisando, assim, de energia. Energia é algo bem descartável aqui no Oxygen, né? Acho que são essas porcarias que estão apontadas para cima aqui. Não, para com isso! Tô gastando energia à toa aqui e apontado para fora do asteroide. Eu sempre construo e sempre esqueço que isso aqui está apontado para o lado errado, né, gente? É, tá bom. Vamos lá, desconstrói só, vai. Eu acabo esquecendo, então é melhor a gente retirar. Pronto, agora vai gerar energia para a gente. Eu acho, né? Tá tudo certo aí, gente? Parece que não tá gerando energia nenhuma. Ah, opa, acho que agora começou. Isso. É, demorou um pouquinho, mas realmente nós tínhamos coisas gastando a mais aqui. Agora sim, podemos levar flores de seda pra lá. Eu tinha um monte ainda, 200 e pouco. É, vamos voltar lá em Marense e impedir que eles levem de volta também, né? Porque senão o pessoal vai jogar tudo pra cá de novo. Ah lá, não falei? Semente de seda tava indo pra lá. Legal, agora podemos plantar aqui, que bonitinho. Planta aqui também, olha aí que chique. E agora temos uma bela coisa, uma bela plantação. Muito bem, agora que tá tudo ligado aqui, as nossas plantinhas vão crescendo e eu vou ter bem mais comida. Bom, vou dar uma olhadinha lá em Lamaico. Olha só que beleza, temos o nosso, nossa plataforma de foguetes. Vamos, Calypso, por favor, Calypso, você consegue pousar? Vamos lá. Pousei. Pousei, Calypso, por favor. Não, ainda excede. Caramba, quantos blocos tem esse foguete? 35? Será que vai ter que ser 35 mesmo? Porque agora, o que eu posso fazer? Nada, né? Eu só posso criar isso aqui 5 blocos abaixo. Vou ter que criar aqui a plataforma e limpar tudo isso. É muita coisa. Teria que matar essa árvore aqui, mas eu achei que o foguete iria matar ela, né? Bom, temos comida. Ai, uma bolota pergolada. É, não vai dar muita coisa aqui, gente. Eu acho que nós vamos perder mais esse Rafael Silva. Bom, eu acho que eu tenho uma solução aqui. É, se eu for remover essa plataforma agora, a gente perdeu o nosso ferro refinado, né? Então, é, tá muito crítico a situação. Eu acho que a gente simplesmente poderia deixar pro próximo episódio. Eu não sei, gente. Eu preciso mandar comida para cá. Vamos dar uma olhada no que a gente tem para mandar aqui. Tô mandando só água para o outro asteroide, né? Vai super rápido. Eu teria que mandar direto de Marense, talvez. Que já é uma boa fonte de comida. Só que eu teria que construir isso aqui lá. Em Tila nós temos os itens. Eu tenho a possibilidade de levar a comida para lá. E seria só trocar também, né? Red Bolt Decay.
Não sei o que significa. Acho que é porque ficou sem energia, ele vai diminuindo, né? Tá certo. Vamos tentar construir em Marense, então, um lançador de itens. Nós já temos até um local aqui para ele, olha só que bonito. Foguete, lançador interplanetário. Olha, cabe certinho aqui, hein? Vamos construir ele aqui bonitão. Cabo condutivo nele. Preciso também de um gerador de rádio-raios aqui. Eu vou deixar ele talvez apontado de cima para baixo assim. Eu não sei o que vai ser mais seguro aqui, mas acho que eu vou deixar assim. A gente vai ligar a energia nele. Muito bem. E vai apontar ele pro lado do lançador. E eu preciso levar comida desesperadamente para ela, Michael. Então vamos tentar colocar um carregador de transporte aqui dentro. Ou eu poderia mandar para cá também, né? Não sei. Pera aí. E agora? Não, acho que tem que ser exclusivo. Manda daqui para cá. Vamos usar uma gama de ouro para trazer até aqui. Então, só vai levar comida para Lamaico. Apontado para a direita. Destino será Lamaico. Muito bem. E agora, lá em Lamaico, é o trabalho do nosso Rafael Silva. Não sei. Vamos tentar colocar aqui em cima mesmo. Aquele farol-alvo. Eu preciso de metal refinado. Que droga! E agora eu gastei tudo na plataforma, né? Eu vou ter que refinar alguma coisa. Opa, quem que tá escaldando? Gabriel, Tony? O que você tá fazendo? Ah, você entrou no meio do enxofre? Caramba, cara. Cuidado. Muito bem. Nós precisamos refinar alguma coisa. Vamos refinar um pouco de cobre aqui. Eu acho que é isso aí. Ele tá refinando a areia também, né? Vamos diminuir um pouquinho da areia aqui. Faz o cobre, que também vai dar um pouquinho de areia. Legal. Isso, filtra água, prende no banheiro. Meus parabéns. Sobrou um pouquinho de coisa para fazer comida. Ele não fez a comida, ele tem como fazer barra de lama também, né? Bom, e depois disso aí nós vamos precisar de um abridor de pacotes automágico. Vou deixar ele aqui em cima. Nós apenas trazemos a energia para cá. E aí ele vai passar a vida toda dependendo da entrega de outro planeta. Olha aí que legal. Quem não queria viver assim, né, gente? Vamos trazer até aqui, o farol vai ficar aqui. Pronto. Muita coisa para ele construir, mas eu acho que vai dar tempo até ele chegar lá. Continuo comendo os filezinhos lá. Cara, tá muito precária a situação aqui. Vou ter que mandar basicamente todos os tipos de materiais para cá, né? Coitado, não sei como é que ele não. Bom, ele já reclamou já, né? O Rafael Silva de verdade já reclamou da vida que ele tá tendo, coitado. Ai, gente, tá muito difícil isso aqui. Bom, mas eu acho que é um plano, pelo menos, né? Já que nós não conseguimos utilizar a plataforma de foguetes aqui, eu vou ter que esperar ele subir de nível para ter nível bastante para escavar abissalito. A gente vai ter que fazer uma base aqui do lado, ó. Não tem outro local. Eu vou ter que isolar ela muito bem também, né? Vai ser muito interessante isso. Mas por enquanto, vamos apenas torcer para o Rafael terminar esses trabalhinhos. Eu acho que eu não vou alongar mais esse episódio, não, porque eu já tenho que editar mais que uma hora, né? Olha só, nossa plantação, que lindo! Nossa, tá cheio de itens ali, né? Olha lá, já estão levando os itens para cá. Vamos colocar comestível, isso. Fruto de seda, olha aí que beleza. Não, fruto de seda grelhado, né? Já prepara ele já, ó. Prioridade 9, faltou só energia. Lógico que nunca vai dar nenhum problema, né? Porque temos sempre energia aí. Eu posso mandar os itens lá sem ter o farol-alvo, né? O farol-alvo é apenas para direcionar as coisas. Então, pelo menos eles mandando um pouquinho de comida lá, eu vou achar alguma forma de abrir. Olha lá, já construí até o abridor de pacotes. Rafael, né? Ele sabe que depende da sobrevivência dele isso aqui, né? Então ele não é bobo, não. Farol-alvo. Eu não fiz metal refinado, não? Ah, ele não terminou as receitas, né? Vamos deixar ele terminar isso aqui primeiro, então, galera. Nossa, que perigo isso aqui. Olha só o quanto de radiação, cara. É muita radiação que tá vindo. Mas vamos lá, ele tá quase acabando. Depois disso, eu vou fazer aqui ou cobre. Eu acho que eu vou fazer com cobre mesmo, né? Duas receitas já dá 100 quilos. Depois a gente pode fazer um pouquinho de ouro aí, ó. Deixar pronto também, né? Olha lá, já terminou. Tá tudo dando certo, pelo menos para isso aí. Já que ele tá quase terminando isso mesmo, eu vou esperar agora para ele poder fazer. Para ele poder receber o primeiro carregamento de comida. Vamos ver se vai dar certo, né? Nós já colocamos alguma coisa aqui, gente. Não, vocês estão levando. Ué? Não, pera aí.
Prioridade baixa. Ah. Tudo bem, o meu autocoletor vai trabalhar primeiro aqui. Vamos fazer o seguinte. Eu vou trazer o amálgama de ouro pra cá. Peraí. Isso. Vou trazer ele pra cá. Retira esse caminho. Ele traz daqui pra cá. Pronto. Eu vou retirar esses dois porque eu vou colocar ali uma pequena, um pequeno interrompedor de transporte. Ele vai funcionar da seguinte maneira. Se eu ativar, se eu precisar de comida lá no outro asteroide, né? Lógico. A gente manda pra ele primeiro. E por enquanto vai ser uma questão de alavanca de sinal, tá? Não vou tentar bolar alguma automação aqui não, porque senão eu não vou conseguir fazer nada. Aí tem até churrasco aqui, gente. Vocês estão vivendo a vida boa aqui, não tô falando nada, hein? Olha lá. Vamos só deixar ali. Parece que agora ele está parando a comida aqui, né? Eu acho. Acho que ele tirou a comida dali. Bom, então ele só tem que refazer essas coisinhas. Vamos desmontar essa entrada. E aí eu mando ou para baixo ou para cima, né? Vamos lá, gente. Qualquer momento, tá? Vocês podem construir agora, se vocês quiserem também. Não estou apressando ninguém, não. Só é bem importante o outro não ficar, não morrer de fome, tá? Meu Deus, ele está morrendo de fome! Peixinho, você já tá indo já? Tá batendo as botas, né? Isso. Então vamos aproveitar. Tem dois pacuzinhos que vão crescer também. E olha só, tem um aqui também que tá batendo as botas também. Nível máximo já, né? Legal. Rafael vai conseguir ter um pouquinho mais de comida. E o doçor aqui também... pera aí. Ah, eu tô vendo a saúde como se fosse a idade, caramba. Não é, não. Falei, todos estão com 25. Que esquisito. Eu tô olhando tão rápido aqui no desespero que eu acho que eu vou acabar matando quem iria botar ovos ainda. Mas vamos lá, pelo menos é a última... É o último sacrifício. Bom, agora eu acho que eu posso fazer o farol-alvo. Ainda não. Caramba. Acho que a nossa... Nosso esmagador de rochas precisa de uma prioridade aqui, né, Rafael? Isso, qualquer coisa você tem uma comidinha pra buscar depois. Vai ter sushi ainda, hein? Caramba. Vamos esperar ele terminando aqui. Vamos lá em Marense pra ver como é que tá a situação. Gente, vocês não estão construindo nada mesmo? Ué? Será que não tem ninguém que consegue fazer coisas de automação? Ele ainda não tá conseguindo atacar os bichinhos lá, né? Vamos ver as habilidades. Aqui em Marense. Ninguém tem o... como é que é o nome? Engenharia mecatrônica, deixa eu ver. Ah, o Marco Antônio tem. Que estranho, peraí, deixa eu colocar ele como... Prioridadezinista na construção. Marco Antônio, construir no máximo. Tirou o operário aí. Isso, beleza. Agora vai. Agora ele vai construir. Aí, garoto. É isso aí, ó. Só precisava de um empurrãozinho. Vamos trazer pra cá. Eu tô precisando trocar todos esses cabos, hein? Vamos passar tudo pra cabo condutivo, que aí a gente já conserta essas quebras de cabo, eu acho. Aí, e aí. Pronto. Legal, vamos ver como é que tá agora a situação. Se eles terminarem ali, já manda o sinalzinho verde, olha lá. E aí, olha só, já temos três frutos de seda grelhado indo lá pra Lamaico. Opa, e... ok, a gente vai precisar de uma ponte aqui, gente. Senão o negócio vai ficar indo e voltando. Vamos aqui, logística. Vou colocar uma ponte apenas pra direcionar, né? Se não passar por ali, passa pela ponte. E aí, maneiro. Olha só, já temos um pouquinho de comida, 7 quilos. Eu vou colocar... Ih, eu não tenho rádio raios ainda. É o primeiro rádio raio que a gente vai receber, ó. Vamos lá, vamos lá. Se conseguir receber pelo menos um, acho que eu mando um pouquinho de comida aqui. Só pra fazer funcionar, né? Vamos lá em Lamaico de novo. Como é que você tá, hein, Rafael? Você tem que receber sua primeira comida, cara. Vamos lá, farol alvo. Aqui em cima. Um farol no meio da escuridão. Isso, talvez você vai receber comida também daqui a pouco. Comida pra geladeira você tá levando, né? Legal. Tá quase tudo dando certo, gente. Eu só não sei quanto tempo que vai demorar pra vir a comida pra cá, né? Porque é um longo caminho lá. Quantos nós temos aqui? Olha aí. 9 quilos. Eu vou colocar 10 quilos. Olha aí. 10 quilos já pode lançar. O custo... Caramba, o custo é 80. Olha só. Acho que é porque é mais longe, né? Vamos dar uma olhada no lançador normal que nós temos. É isso mesmo. Quanto mais longe... Mais rádio raios. Muito bem, né? Então eu poderia usar algum outro local, né? Algum outro local que consiga muitos rádio raios, né? Pra lançar isso aqui pra lá. Mas por enquanto pode deixar assim. Legal. Comida. Ah, rápido. Lá, Michael.
Comida, Rafael. Chegou, finalmente. Bulbo do nabo do pântano. Olha que beleza. Agora já tem mais comidinha pra ele. Eu já posso deixar ele mais priorizado na arte de operar, né? Vamos aqui. Rafael Silva. Operar. Isso, beleza. Vamos deixar em operar, porque aí ele pode gerar energia e também mexer na maquininha, né? Eu acho que fora isso, não dá pra gente cozinhar mais nada, né? Vou mandar sempre comida cozida pra cá. É, eu vou ter que só esperar ele ganhar mais níveis pra conseguir a escavação do absalito. Olha aí, gera energia. Depois pode guardar as coisas na geladeirinha, hein? Deixa fora, não. Temos o farol alvo, olha só que beleza. Manda pra cá, Marinha. Vamos dar uma olhada. Só mais 3 anos. Bom, de qualquer forma, galera, vai demorar muito até a gente conseguir isso aqui. É, até ele lançar, e vai faltar alguns ciclos para chegar até Lamaico, né? Mas eu acho que o nosso plano de emergência vai funcionar. É, por enquanto eu não vou mexer nessa árvore, nem sei como mexer nela. Nós vamos fazer a nossa base de lançamento aqui do lado e bem embaixo. Vou colocar 40 blocos, porque aí sobra bastante espaço até lá em cima, né? Bom, e por enquanto a gente vai terminando por aqui. Será que a gente vai conseguir salvar Rafael Silva com esse plano? Eu não sei, mas vejam no próximo episódio de Oxygen Not Included. Espero que vocês tenham curtido esse episódio. Deixa o seu gostei para ajudar na divulgação da série também no canal. Deixa o seu comentário embaixo e eu vejo vocês no próximo episódio. Certinho? Falou, galera. Valeu!